E aí, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com uma dica, né? Uma dica de jogo grátis na loja da Epic Games aí. The Falconeer é o jogo que estará grátis aí do dia 4, que é hoje, até o dia 11 de julho. E vamos dar uma olhada nesse jogo. Tem também umas DLCs aí do Forza Horizon 4 que voltaram, né? Umas DLCs grátis aí, uns carrinhos aí para você baixar. É, e vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Falconeer aí é o jogo que vai estar grátis até o dia 11. Para você pegar, basta você ter uma conta aí da Epic Games e clicar aqui no botão obter. Eu vou deixar o link desse jogo na descrição. Então, com a sua conta logada aí na Epic Games, clica aqui no obter e já era, o jogo é seu para sempre. Se você não tiver aí uma conta, cria, é gratuito, é só criar, super fácil. Data de lançamento aí, o jogo é de 2021, plataforma aí Windows. Gêneros são ação, indie e mundo aberto, recursos aí, jogos para jogador, então é um jogo só de campanha. Vocês viram o naipe do jogo aí? Vocês vão ganhar essa edição aqui, a Standard, tem essa aqui, Warrior Edition, que é outra edição, se você quiser apoiar aí os desenvolvedores. E tem alguns complementos aí, estão inclusive em promoção. Edge of the World, R$ 2,99. E guia do jogo, R$ 1,79. E a trilha sonora oficial tá aí por R$ 3,79. Os complementos vão estar aqui nesse link aqui. Tem também o caçador aí, The Hunter, por 79 centavos. Então, eu acho que se você for fã do jogo, eu acho que é mais jogo comprar essas DLCs separadamente. E o jogo tá gratuito, né? Até o dia 11 de julho. Se você pegar até 11 de julho, ao meio-dia, o jogo é seu para sempre. E se você virou fã aí do jogo, pegue aí essas DLCs, né? São bem baratinhas. E aí você vai ter uma Warrior Edition aí por pouquíssimos reais, né? Já que o jogo base está de graça. E aqui estão os requisitos mínimos para rodar o jogo. Sistema operacional Windows 10 de 32 bits, Intel Core 3 ou AMD equivalente. Então não fala qual a geração, pode ser até de primeira geração, provavelmente vai rodar. E a placa de vídeo, uma NVIDIA GeForce GTX 660 ou AMD Radeon HD 6770, dão aí conta do recado. 2 GB de memória RAM, 3 GB é o que ele pede aí no seu HD, SSD, etc. DirectX versão 11. Que ele fala o seguinte: eu recomendo essa utilização de controle Microsoft Xbox para Windows ou equivalente. Então dá para jogar com um controlezinho aí de boa. Idiomas portados, inglês, francês e alemão, que são os diálogos, provavelmente, né? E o texto, que são os menus e a ação, tal, legendado em várias línguas, né? Inclusive português do Brasil. Então é isso, essa aqui é a dica do jogo grátis aí da Epic Games. E temos também três DLCs que já tinham saído da loja aí, segundo o pessoal aí, mas voltaram porque o jogo, o Forza Horizon 4, vai sair da loja aí do Game Pass dia 15 de dezembro. Então não perca a chance aí de pegar as coisas grátis do jogo, ou até de conseguir o jogo se você ainda não tem, né? Ou comprar as DLCs que são pagas, né? E tá aí, ó, Forza Horizon 4, Mitsubishi Car Pack. Isso aqui provavelmente são carros da montadora, né? Mitsubishi, os detalhes, não tem muito detalhe aí, né? Reviews, more. É, realmente não tem nenhum outro detalhe aí quais carros são, mas provavelmente são esses dois carros aqui, o Lancer, né? Ou os Lancers. Esse aqui é o Lancer. Agora esse carro, ou esse aqui é o Lancer, não sei. Esse pode ser de uma geração e o outro de outra geração, mas são carros Mitsubishi. Esse aqui é só o 1967 Sunbeam Tiger. Então é o Sunbeam aí, Tiger de 1967. Não são carros aí muito empolgantes, mas são carros grátis, né, pessoal? Então pegue aí, adiciona sua biblioteca aí. Pra você ter uma ideia, eu já tenho esses carros aqui, porque eu acho que estavam grátis e eu acabei pegando. E aqui o
Talbot Sunbeam Lotus de 1979 para o Forza Horizon 4. Ele diz aqui que requer o jogo, então é uma DLC, é só o jogo. Não, isso aqui não é mais vendido, né? Não, daqui a pouco vai sair da loja, dia 15 de dezembro, até antes, né? Que são DLCs aí que só tem os carrinhos e volta e meia eles lançam e rapidinho sai da loja e tal. Então é isso, eu vou deixar na descrição esses três carros aqui, esses três DLCs aí. Aqui deve ter mais que um, né? E o Falconeer aí na loja da Epic. Não deixe pegar. E semana que vem a gente volta aí com mais dicas, ou até antes, se pintar mais alguma coisa, por exemplo, na loja da GOG, né? Então é isso. Muito obrigado. Não esquece aí de deixar o like e se inscrever no canal se não é inscrito. Aquela coisa de sempre, ativa aí o sininho, dá o like e se inscreva no canal se não é inscrito. Agradeço demais. Até a próxima. Falou.